todos nós precisamos de líderes, todos nós precisamos de mentores. E aqui fica uma dica muito clara para vocês, que toda vez que alguém quiser impor para você ser o seu mentor, ser a pessoa que vai te ajudar, te orientar e tal, fique muito desconfiado, porque o verdadeiro líder, o verdadeiro mentor, ele não se intitula nem como líder, nem como mentor. As pessoas o escolhem como líder e como mentor. As pessoas falam, eu quero ser liderado por essa pessoa. Eu quero que essa pessoa seja o meu mentor. Eu quero que ela me ensine o caminho que ela já percorreu. E aí vem um fator muito importante para você como líder. Nós nunca podemos parar de treinar. Nós nunca devemos parar de buscar o conhecimento. Isso é uma necessidade para que você possa oferecer e entregar cada vez mais conteúdo de qualidade para as pessoas que te seguem, para que você possa estar crescendo na sua própria vida, porque não tem um outro caminho. Ou você está crescendo ou você está diminuindo. Não tenho, eu estou estático aqui, eu estou parado. Sabe por quê? Porque o mundo está evoluindo o tempo todo. Então, se você está num lugar onde você está estático, enquanto o mundo está evoluindo, na verdade, o que está acontecendo aqui? Ó? Você está caindo. Então, a busca pelo conhecimento, através da leitura, através dos livros, através da mentorização, que é você escolher pessoas, você deve ter vários mentores, né? Um mentor não. Você pode ter vários e deve ter vários mentores para várias áreas. Área física, área mental, área espiritual, área familiar, área social, área profissional. Então você deve ter vários mentores. Pode ter, não tem problema nenhum. Você pode até ter vários mentores dentro da mesma área. Pessoas que têm conceitos muito parecidos, muito semelhantes, e você não, essa pessoa é meu mentor, essa aqui é minha mentora, essa aqui é minha mentora. Então, quanto mais mentores você adquirir nas várias áreas, maior conhecimento você vai estar adquirindo, maior diversidade você vai estar absorvendo para o seu próprio crescimento. Então é muito importante que você tenha mentores, é muito importante que você tenha pessoas que você possa seguir para você poder inspirar outras pessoas, para que você possa estar passando esse conhecimento. E não para nunca, gente, de buscar informação e conteúdo, porque nós somos fruto de treinamentos e acreditamos que se treinar, fica bom.